campagne de Kadu et Kigaga. C'était une grande difficulté de Kamandakuru à Gabu, à Diangada Katin. Il barca sa canter carga et capuli kambakusi carga. C'est qui vient de carga ou Kamanda. Si à Rousse, camion qui peut être ici à Rousse de 10 à 15 tonnes, capuli kamba. Gosi gora, so canter qui peut être kambali ou carga. Grande difficulté. Gosi, si tu n'as rien de carga. Tem que pagar gente que na ria da carga, o cambanta caro, o paga mais gente que na toma aquele carga e põe na barcaça, para lambo mais aquele carga na barcaça, para põe na canter mais, ou na paga classe. Logo a arroz, e aumenta na mercado, e aumenta na cambança, e aumenta na transporte. Porque Beili, para Gabo, e tem 85 km. Para sair de Beili, para baiter Gabo, 85 km. Pois agora, se alguém cobra saco de arroz lá, 1.500 ou 1.000 francos, se você paga para ver a dificuldade de estrada, estrada cavali, e burro naquele preço de subida de arroz, isso coco comprado 300 francos. Grande dificuldade. Depois, que coco também, que o comerciante não compra palha. Olha, é gente de Guiné com aquele ano, ninguém cabia ainda para ir comprar coco. A nós, palha, nacionais, para vir a nós, dito que tem, a nós, filho de boi, não está sentindo para a nossa população. A nós que não cuide um bocadinho, não compra, para hoje de comprar sabão, com outro problema. Para vir, não tem arroz e dais. Só sabão ainda. Para ir por cuja arroz, é coco. Olha, mas comerciante nega bem para ir comprar coco. Na outro lado não houve como a cajuga para ir, mas na boa é para ir. Entendeu? Depois de ano e dá grande produção. Bom coco. Caminhões não dá volta para Kuntabani, para Madina Boa, e 65 km. Gosto agora caminho cabali. Pneus tudo na reventa. Eu falo, eu preferi. Cambança ali. Ali, um saco por outro, se na cambali, na paga 800 francos. É, 400 francos. Gente na subindo, era na tomada, e põe na carro, e vai ter lá na porto, e tomada, e põe na barcaça, barcaça paga, vou paga 100 francos, vou camantar, se eu tiver lá na outra banda, vou paga mais alguém 100 francos, para ir lá embora mais e põe na outro caminhão. Logo, 400 francos. Cada um, saco por outro. É o que manda, gente, comerciante nega bem. É sempre como a gente diz, é tudo parte de Guiné-Bissau, a gente não compra tudo, é isso. E significa que você para a cana tem benefício? É que a cana tem benefício. É que a gente ainda canto que o balanço não abre. Para se ver, como é que não entra? Boa, tem um problema sério. Chuba na bim, para ver, é ano, chuba na bim cedo. Chuba na bim cedo, para ver, ano passado, chuba com a chubitim. Porque é ano, na bim cedo. Se bim cedo agora, cabelo tudo na ficha. Gente não tem um problema. Fome até na boia. O que é que você está ali de fazer para o diminuir isso? Estado livre de fazer emergência. Nisso no cano hoje em Zangada, para ajudar no bom comerciante que na bim comprar coco. Para a delegacia de comércio de região, para ajudar comerciantes, para bim, para ali, para comprar coco. Para o governo ajudar, para ir entre taça de arroz, para arroz pude vir na boia, para pude torquear coco, urgente. Liga chuva na casa. E anos interior, tudo caju está comprado, bom preço, jangara temba, está vindo o coco, agora com misti. Mas é dificuldade de ano passado, o cimento que tem, cimenteira de arroz, é que está tíssil cedo. Delegacia de Agricultura, região de Gabo, é que está tíssil só depois de fim de julho. Cimento. Que cimento que era ali? Boa. Boa, eu tenho que lembrar cedo. Para o arroz dar cedo. Mas o pé até na Zuli. Ah, acaba ali pena. Para mandar ali na maio ali. Para cada quem watch esse cimento. Para começar a lembrar.